Voltei. Tripulação, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Victor Iannini. Como vocês podem ver, eu amo consoles portáteis. A galera já tá aí no chat chegando, maneiro, da hora. Hoje é o anúncio do vencedor do concurso RetroMamer. É um concurso que já tá rolando há um mês aqui no canal, lá no meu site, victoriannini.com ou .com.br. E o melhor meme postado lá no reddit.com/r/victoriannini. Na verdade, os dois melhores memes vão ganhar consoles portáteis da Poukiri. A partir desse instante, as inscrições estão encerradas e a gente vai descobrir agora juntos quem que foi o vencedor. Vocês estão preparados? Vamos lá. Quero ver. Fala aí no chat. Quero quem, qual vocês acham que ganharam? Me conta aí. Bom, vamos entrar aqui então no Reddit. Oh! Reddit.com/r/victoriamini. Vamos colocar no mais votado e vamos descobrir o que está acontecendo. Olá, comunidade RetroGamer. Me senti obrigado a invadir essa live para abrir seus olhos, mostrar-lhe a verdade. O youtuber retrogamer Victor Iannini, o qual vocês tanto admiram e confiam com suas vidas, não é quem vocês imaginam. Na verdade, ele é procurado internacionalmente pela Interpol, pela infame dança do Odin faz isso. Não, Victor. O Odin não faz isso. Mas esse não é o ponto. Eu estou aqui para informar a todos que o sistema de votação do reddit.com/r/victoriannini é totalmente falho e corrupto. Então, se você quer participar desse sorteio, quer dizer, desse concurso, não dá mais tempo, as inscrições estão encerradas. Mas se você enviou um meme para o concurso, eu pessoalmente cadastrei o seu meme no site victoriannini.com ou .com.br, que foi hackeado essa manhã. Um novo sistema de votação foi implementado. Você pode encontrar um link para essa votação aqui na descrição ou no comentário fixado. Mas lembre-se, não se pode confiar em Victor Iannini. Na verdade, ele é. Voltei? O que você tá fazendo aqui? É, eu te hackeei aqui usando Game Boy Advance. Tem guia lá no meu site, vitoriemini.com.com.br, mas isso fica pra Calma lá, depois. eu não terminei. A Galera, verdade é que o Victor. que loucura, que live é essa? Desculpa todo mundo que tá aqui participando. Não sei quem que é esse hacker aí, que maluquice. Desculpa todo mundo que participou do concurso. Parece que eu perdi as rédeas da situação, mas agora tem uma votação. Como sempre foi o planejado do concurso, na verdade, mas o sistema lá do Reddit estava um pouco quebrado. Tinha voto positivo, negativo, tinha gente que votava negativo nos memes bons só porque queria ganhar. O link tá aqui na descrição. Eu já entrei aqui na página enquanto ele falava. E o esse tal de hacker aí programou uma página muito bem. Fala aí. Vocês não acharam, mano? Tá top, tá top. É um sistema de votação, pelo que ele escreveu aqui, clicou uma vez, você já votou. Já tá aberto, talvez alguns de vocês já tenham votado. Parece que você pode até votar quantas vezes você quiser, é só dar refresh. Recomendo que você, de repente, compartilhe isso com amigos, com familiares. E boa sorte, mas agora, menos do que nunca, você não depende mesmo de sorte. É só criatividade e quantas pessoas você consegue enviar esse link aqui para votarem no seu meme. Eu vou ter que terminar essa live aqui um pouco mais cedo, porque a gente teve alguns imprevistos técnicos. Talvez eu tenha que mudar o IP aqui de casa, não sei, fazer alguma alteração. Mas valeu, valeu todo mundo que tá aqui no chat. Vocês são demais, muito obrigado por trocar ideia. Vamos lá, mais 24 horas de concurso. Votem, tá aqui no comentário, tô na descrição. Vamos trocar ideia lá no Discord também. Se você não tá lá, é só entrar aqui no meu canal, tá ali no banner ou na aba sobre. Pode ser que tenha algum sistema de votação lá dentro do Discord também, porque lá dá pra você reagir. E se eu ver que tá tendo alguma coisa de errado, alguém tá hackeando aqui o meu site, alguma coisa, vai ter uma segunda votação paralela lá dentro. Então se você não tá lá, vai lá dar uma olhadinha que deve ter um canal sendo criado hoje. Quem sabe eliminatórias entre os mais votados ali, pra gente realmente decidir quem é o melhor. Muito, muito obrigado por fazer parte dessa jornada. Valeu todo mundo que está aqui participando. Meu nome é Victor Iemini, aqui em todas as redes sociais. E como sempre, eu volto no instante. Hoje à noite tem live com o Leb, hein? Fica ligado lá.